pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Aqui é o Lime Silva das Criações Silva. Seja bem-vindo, você que é novo no canal. Já vai se inscrevendo, ativando o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo do canal. E que seja bem-vindo, você que já faz parte dessa família, fique à vontade. Um abraço forte no coração de vocês. E hoje vou estar mostrando para vocês um novo reprodutor que a gente adquiriu, tá? A gente comprou um polaco caipira, né? É uma espécie que a gente ainda não tinha aqui, tá? É uma genética que a gente não tinha aqui ainda. Eu vou estar mostrando para vocês um pouco dele. Ele está muito arisco, mas é um videozinho rápido só para mostrar para vocês o novo reprodutor da nossa criação. Bom, pessoal, ele está ali, ó, atrás da bananeira. Está muito arisco mesmo. Não consigo chegar muito perto dele, mas eu vou tentar gravar aqui no zoom para vocês. Dá uma olhada, ele deu uma passada por ali, ó. Olha ele lá, viu? Arisco, é esse daí, ó, reprodutor. Novo reprodutor nosso, nós ainda não tinha um polaco. Mas ele tá muito arisco, eu vou ver se eu consigo chegar ali perto dele ali. Bom, pessoal, como vocês puderam ver aí, tá? Deu pra mostrar um pouquinho. Ele tá muito arisco mesmo, eu peço até desculpa pra vocês, mas ele tá arisco demais. Umas duas semanas ele já deve estar bem acostumado com a gente. Aí dá para mostrar melhor ele para vocês. Era um gene que eu ainda não tinha na criação e a gente adquiriu. Vou estar cruzando ele aí. Eu sei que vai sair uns filhosão top dele. Eu vou ficar só com dois reprodutor, tá? Vou ficar com o maior e esse polaco. E a gente vai cruzando aí e vou estar mostrando para vocês aí o desenvolvimento. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço no coração de vocês e até a próxima. Tchau!